care in the world. I have to go to the wing that was made entirely of glass and pick up 15 acres of broken glass. By myself. By myself. Ok, bem, olá pessoal, vamos mais um episódio. Como eu peguei meio no loading ali, acabei não... Talvez vocês não vejam a parte inicial, mas... Nada demais. Então vamos continuar nossa câmera 6. Opa! Tem algumas coisas caindo. Catapultas. Mais testes com catapultas. Então... Já entendi a ideia. Agora vem. Agora que vem o problema. Chegamos! I'm sorry. I'm still cleaning out the test chambers, so sometimes there's still trash in them, standing around, smelling and being useless. Try to avoid the garbage hurtling towards you. Remember before when I was talking about smelly garbage standing around being useless? That was a metaphor. I was actually talking about you. And I'm sorry. You didn't react at the time, so I was worried it sailed right over your head, which would have made this apology seem insane. That's why I had to call you garbage a second time just now. Aí quem fala aqui? Que estava toda destruída até agora há pouco. Bem, se eles fossem espertos, eles teriam destruído a Gladys antes dela acordar. Tipo, pegado uma peça e jogado longe. Did you know that people with guilty consciences are more easily startled by loud noises? I'm sorry, I don't know why that went off. Anyway, just an interesting science fact. É, pena que não... Não funcionou comigo, eu não tenho consciência. Ah,
um Companion Cube. Did I accidentally fizzle that before you could complete the test? I'm sorry. Go ahead and grab another one. Nossa, glad você tá, amiga. Oh, no. I fizzled that one too. Oh well. We have warehouses full of the things. Absolutely worthless. I'm happy to get rid of them. Tem ser como um elevador. Certo, e agora? Acho que eu posso usar um pulso. Mas não desse lado. Algo me diz que eu preciso do... Companion Cube, faz sentido. Agora temos o nosso... Uou! Every test chamber is equipped with an emancipation grill at its exit, so that test subjects cannot smuggle test objects out of the test area. This one is broken. Don't take anything with you. Okay. Mas nem dá pra pegar. Não ia funcionar mesmo. Ou ia? Claro que dá. Não dá mais. I think that one was about to say, I love you. They are sentient, of course. We just have a lot of them. Oxy, um achievement sem pensar. Isso foi legal. Agora os testes estão ficando mais compridos. Acho que é melhor eu deixar... Mas fazer mais esse e encerrar esse episódio.
Vem, Glantz, não vai falar nada. This next test involves emancipation grills. Remember, I told you about them in the last test area that did not have one. Sim. Número 8. The turbines again. I have to go. Wait, this next test does require some explanation. Let me give you the fast version. There. If you have any questions, just remember what I said in slow motion. Test on your own recognizance. I'll be right back. Ah, sim. Não é vidro isso. Bem, agora isso aqui não... resolve. Ó, problema resolvido. Comentários, Glebos. É, acho que nenhum comentário. Então, pessoal, vamos encerrando o nosso episódio 4. E esperamos vocês que assistem o nosso próximo episódio. Até mais. Ó, capítulo 3, o retorno. Algum comentário final, Glados? 3, 2, 1. Até a próxima, então, pessoal.